galera, meu nome é Eduardo Guerra, tô aqui com mais 5 minutinhos de guerra no canal 3Dus. E olha aqui, ó, chegou tudo aqui, né? Eu já tinha aí o Terraform em Mars, né? Eu acabei vendendo aí tudo que eu tinha para pegar o completo, kit completo aí no Kickstarter que teve. Essa daqui é o jogo base com as 5 expansões. Eu vou chegar isso aqui para lá. E nesse vídeo eu vou focar aqui no Big Box e nos extras do financiamento. Ficou interessado? Então continua assistindo aí depois da vinheta. Este episódio tem o apoio da Bravo Jogos. Muito mais que uma loja. Seu lugar de diversão. Bom, galera, então vamos lá, né? Vou focar aqui no Big Box. Eu queria primeiro aqui mostrar para vocês essas dashboards aqui, né? Eu tinha aquele molde lá de madeira, né? Para poder colocar, para não ficar caindo aqui aqueles cubinhos, né? E aqui veio aqui com duas camadas, né? Para que você tenha onde encaixar os cubinhos direitinho aqui. Achei muito legal, muito útil, né? Isso daqui. Isso aqui já é uma, digamos assim, um mimo, né? Que é o marcador de primeiro jogador aí, um roverzinho aí de exploração, muito legal também, né? E essas cartinhas aqui, ó, como quem não participou do financiamento anterior aí do Turmoil, que foi essa expansão aqui, ó, certo? Eu peguei aqui as cartinhas extras, né, que vieram lá da outra expansão, certo? Então tá aqui, ó, agora vamos pro que interessa, que é abrir aqui o Big Box, né? Então o Big Box, além de ser uma caixa, uma solução aí de armazenamento para todo o jogo, né, lembrando que essa minha versão aqui, ó, mostra aqui pertinho, aqui, ó, ela inclui aqui as navinhas ali do Colonies, né, que é essa outra expansão aqui, né, que era um extra também, não vinha por default, então no meu caso já vai estar aqui dentro da caixinha. Né, então esse Big Box aqui não apenas é uma solução de armazenamento para todo o Terraform em Mars, mas ele também é uma... joga aqui pro lado, né, ele também vem com todos os tiles lá de plástico, né? Então, ó, primeira coisa que eu já gostei na caixa é essa divisão aqui no meio, né? Tem aquelas caixas que vêm até aqui embaixo, você fica uma hora lá para abrir. Esse daqui, ó, no meio aqui, muito sussa. Olha aqui que bacana, gente. Uia só. Vamos abrir aqui, vou espalhar tudo para vocês verem. Então, essa aqui, ó, parece que são as cidades, né? Ó, dá pra ver uma coisa que eu achei muito legal. É que nem todos os moldes são iguais, tá vendo? Ó, esse é um, esse é outro, esse aqui é outro. Né? E tem um lugarzinho aqui para você poder colocar o seu cubinho. Certo? Bom. Eita. Temos aqui os marcadorzinhos especiais, aqui, ó, de temperatura, ó, oxigênio pro Vênus, né? E temos aqui os tiles aqui de oceano, certo? E aqueles, todos aqueles outros especiais aqui, isso aqui eu não sei o que é, certo? Ó, temos aqui até aquela explosão nuclear ali, ó. Então, todos os tiles especiais aqui também, sempre com lugar para colocar o cubinho aqui, os de oceano, certo? Muito legalzinhos. Aqui parece que são mais cidades. Ó, umas cidades aqui diferentes também, ó. Isso é muito caprichado, né? E por fim, aqui muitas e muitas florestinhas, né? Certo? Então temos aqui... Ah, lembrando que vem... São três desses tiles especiais aqui, ó. Então já vou mostrar aqui, ó. Ele vem com... Não sei o que é isso aqui.
mas eu acho que é para as cartas. Ele vem com três tiles aqui, que tem umas cartinhas ali, que se você quiser jogar aqui na moda antiga, aqui você ainda consegue, né? Vou deixar para destacar isso aqui depois. E aí a gente vê aqui, ó, que tem uma solução de armazenamento para você colocar tudo isso daqui, né? Então, ó, temos aqui duas camadas para isso, certo? Ó, mostra aqui dentro, ó. Temos essa parte aqui, que eu não sei exatamente para o que serve, mas eu sei que essas aqui são as navinhas. Vou liberar aqui para poder mostrar. São as navinhas lá do Colonies, né? Que lá é uma setinha branca, né? Mas aqui ele vem várias navinhas diferentes aqui, certo? E isso daqui é uma cadeirinha ali para você colocar ali no Turmoil, certo? Bom, temos isso aqui também, não sei o que é. Ó, aqui vem com algumas cartinhas. Né, as cartinhas promo desse financiamento. Ele vem aqui com várias divisórias para você separar as cartas de cada expansão. Tem essa caixinha bonitinho aqui, também achei bem interessante, né? Ó, mostra aqui dentro, ó. Temos aqui uns organizadorzinhos que você coloca aqui, certo? Esse daqui, ó, para guardar as pecinhas de cada jogador, muito bonitinho também. Isso tudo aqui sai e ainda temos aqui uma parte aqui embaixo para colocar mais coisas aqui. Aí aqui eu acho que já são as coisas da expansão, né? Certo? Eu acredito que essa parte de cima aqui, ó, que tem até essa divisória para colocar os tabuleiros aqui. Certo? E aqui, ó, isso aqui que é muito legal, ele vem aqui, ó, tem os coisinhas aqui para completar, mas isso aqui é para você colocar todas as cartas do jogo, organizar aí bem direitinho tudo. Certo? Bom, então esse aqui foi o unboxing do Big Box. Se você quer saber exatamente o que que cada expansão aí do Terraform Mars faz, fica ligado aí que vai ter um outro vídeo sobre isso e diz aí o que que você acha, se você gosta de Terraform Mars, gostaria de ver mais conteúdo sobre esse jogo aqui no nosso canal. Certo, pessoal? Então é isso. Um abraço a todos e até o próximo vídeo.